Ah, não, claro. Que, que, que mal você tem numa conversa. A não, única vez eu, que eu sou o cara da conversa. Pô. A única vez que eu fui chamado pro YouTube hum. foi uma vez que o Jeff me convidou, que tava o pessoal da One RPM lá em uma conferência. E foi muito legal. Eu gostei de conhecer muitas pessoas do YouTube. foram muito gentis comigo. E eu só queria entender. Eu acho que são pessoas maravilhosas, que precisam entender um pouco mais, entende? Sabe, fala assim, olha, cara, você pensa diferente do, da equipe do YouTube, mas tá tudo bem. Porque a. Pro Pluralidade de ideias que faz que você chegue em algum lugar, cara. É que Às que vezes eu tô errado, cara. Sim, mas eu vou Exatamente. defender aquilo que eu penso, certo? Claro. Com certeza. Eu vou defender aquilo que eu penso. Eu vou defender aquilo que eu penso em cima de você. Claro. Eu queria ter mais espaço se, se, se o Bolsonaro não cagasse tanto o dia inteiro pode ser o cacete em você, por exemplo. E tá tudo bem. Lembra uma vez que eu desci o cacete em você? Eu não sei porquê, o Igor falou, pô, cara, cara, você pesou um pouco pesado. Eu falei, meu irmão, no meu canal eu pego pesado. E não, pois ali. é, então, pois é, que a gente vê o um vídeo de você, é. de você falando assim, a gente fica, caralho, que filha da puta, né? Qual é, não, daí, tem tá a arrombada, hein, cara? <laughs> Os caras que a gente se odeia, mas na verdade são pessoas que discordam sobre algum ponto e nada mais natural e, do que Mas se eu não ficar puto com você, a bosta é do teu é? Calma no zinha. meu canal, eu tenho que fazer, cara. Com certeza. E eu não acho legal. Não, eu acharia estranhíssimo se você achasse bonito. Eu, eu tu não falou isso para mim? Uhum. E aí você mandou, acho que, um áudio para mim. É isso aí, Não tá certo, pô. É. É pro caramba. E tá tudo certo, cara. Sabe, eu não sou, não sou o cara que vou descer o cacete em você por causa. Isso não faz sentido. Só que no meu canal, eu defendo as minhas ideias. E eu fico puto com uma série de coisas. Já falei no canal esses dias inclusive, você é um dos caras mais inteligentes que eu conheço. Cara, isso aí é uma afirmação que vai te gerar uns haters. É um dos caras mais inteligentes <laughs> que eu conheço, mas eu acho que essa merda te, te estraga, cara. Ah, eu eu acho que, que uma eu, eu acho que você gasta muito a grana com isso. Ah, isso é eu acho que você fica lerdo. Eu acho que chega um momento que você deveria falar as coisas corretas e você não fala, e acho que às vezes você faz lá uma afirmação ou uma pergunta idiota, que você fala assim, poxa, fiz um puta negócio de idiota e se ferra por causa disso. e, e não tem nada a ver. Não Tem nada a ver, cara. Quem é que vai achar que um cara desse é racista? Quem é que vai achar que um cara desse é homofóbico? Isso é um absurdo. E aí você vê como são dois pesos, duas medidas. Zé de Abreu vai lá, cospe na menina, não sei o que lá, faz um monte de coisa e tá lá todos os patrocínios. Márcio Melli faz o que fez, a menina vai, conta tudo, toda a equipe conta tudo, o cara tá lá estreando, sei lá, no Netflix. É. dois, oh, pesos. dois pesos, duas medidas. O que, que é isso, cara? É, a gente sabe que tem uma tem uma milícia por assim dizer, uma patrulha que tá altamente organizada para nos fuder aqui. A gente vê pelo, por, por exemplo, teve o teve o, o acontecimento com a iFood aqui. Hum. Teve a nota que os caras soltaram aí meio pegando pesado com a gente, eles chamando a gente de racista de certa forma. Que e, triste. Mano. É. Nada a ver. E logo depois o site dos caras vai pro espaço. Quer dizer, eles são hackeados, não sei e se Você que... viu que a galera esse é o problema, Monark. Você vê que essa galera aí nojenta, o que, que colocou no site do iFood é completamente recriminável. Não, é, Os caras são imunes. Eles assim, não têm nada entendeu? a ver com a gente. É, é lógico que sim, não. Sim. Né? Ninguém nem acha esse tipo de coisa. Não, não Tem muita que aí, gente que acha. É, tipo mas aí que tá: a, a militância quer te colar. É. Exatamente. Sim. E eles a estão a organizados para isso. Ela precisa do bandido. E eu falo Vocês que as são duas os... militâncias que querem nos colar. São... Ah, uma é... quer colar pra que a gente é o vilão e a outra quer falar, não, eles são da nossa. Tá ligado? Bem-vindo ao número... mundo do Nando Moura. Pois é, foi o que eu te falei. <laughs> a gente tá vivendo um pouco do teu mundo agora, cara. Porque é uma galera mentindo. É um mundo muito pacífico. Te, teve um, saiu no Brasil 247, eu até printei, porque eu, eu fui... Perdeu o paradas... processo contra mim, mas é, diga, vai lá. Eu printo tudo esses bagulho aí que eu vou vendo pra depois a gente tomar o que tem que fazer, o que tem que fazer. Porque, né, vai que eles deletam aí depois e fala que não fez. Que. O Brasil 247, por exemplo, postou lá um. Postou exatamente o seguinte, ó. Eu tenho bem aqui um bagulho, cara, que... assim, eles não dizem que foi a nossa galera, mas é muito como se fosse que tivesse hackeado é, o. tipo, após o. Flow perder o patrocínio, aqui, bolsonaristas hackeiam o iFood. Bolsonaristas hackeiam o iFood após o Monark perder o patrocínio. Aí. Lá pro final, invasão do iFood ocorre depois que o aplicativo cancelou o patrocínio ao apresentador Monarca do Flow Podcast por publicações consideradas racistas. Ou seja, ele não falou que foi, foi a gente, mas ele deu total a entender que foi a gente. É, mas o Brasil 247 é assim: eles são perversos. É um blog, para mim, é um blog sujo. Acabou de perder um processo. Com Tão isso, sujo quanto o Terça Livre, se... não é? Tão sujo quanto o Terça Livre. O, o Terça Livre é o Brasil 247. Eu não posso dizer que é de direita, porque esses caras não são de direita. Mas dessa turba idólatra e cretina. O Terça Livre é isso. E se eles puderem arrancar a cabeça dos seus. Uh, figurativamente, tá? Uhum. Dos seus inimigos políticos, eles o farão. Quantas vezes você viu Alan dos Santos pedindo a cabeça de jornalista? De Danilo Gentili? Quantas vezes, cara? Quantas vezes? Se eles puderem arrancar a cabeça das pessoas eles arrancam então são duas turbas nojentas essa militância é imunda cara o o conservadorismo político ele não é militante ele é individual ele preza pelo individualismo ele tenta resgatar isso Essas, esse povo perdeu isso eles querem participar do grupo a mentalidade do grupo é sempre burra Exatamente. a mentalidade de manada é sempre burra é sempre medíocre se eu ainda tenho relevância, cara, depois do desligamento, acredito eu do próprio YouTube, é que você pode falar o que você quiser, cara, mas você vai falar o seguinte: o Nando Moura é ele mesmo. Não é diferente. No canal? Não é isso que eu, eu admiro em você, inclusive. Eu até te falei lá, seria muito estranho se você, tipo, se você falasse diferente no teu canal, porque aí não ia ser o Nando Moura. Exato. E é isso que a gente precisa hoje em dia. A gente precisa de pessoas que sejam elas mesmas. Porque a gente tá cansado de olhar para alguém e ter que decifrar o que que ele tá falando. Será que ele tá falando isso porque ele quer isso? Não... Quando alguém fala e você vê exatamente o porquê ela tá falando na cara dela, se sente que é verdadeiro, você não tem que ficar processando e... Qual a primeira não... coisa que eu falei quando eu cheguei aqui. Sei lá, o que foi? Vai lá, tenta lembrar. Cheiro de maconha do caralho. Que <laughs> merda. É. Então, você sabe exatamente o que eu penso do seu lugar. Entendeu? Eu não tento disfarçar isso. Eu acho ruim. Entendeu? E muitas vezes você é, é crucificado por falar o que pensa. eu acho Toda que hora você é hora. O próprio Martin Luther King diz, né, cara? É, Para você ter inimigos, basta, basta você falar o que pensa. As pessoas que não são criticadas são as pessoas que não fazem nada, que não mudam nada e que não têm opinião sobre nada. Essas pessoas não são criticadas. Aí é fácil. É uma posição cômoda nesse mundo. Só que essa é uma posição que eu não quero ter. Uma posição que eu não quero ter. Eu quero pensar o que eu... Você tá entendendo? No meu, no meu espaço, eu vou pensar o que eu acho. Você tem o direito de discordar, mas você tá entendendo que no meu espaço eu tenho o direito de falar o que eu penso? Com certeza. E eu vou falar aquilo que eu penso. Não é o que você pensa, não é o que outro cara... E se às vezes eu tiver raiva... Obrigado por ter assistido mais esse corte do Talk Flow. Ah, e você que tá assistindo esse vídeo aqui no Talk Flow... É. Você pode se tornar membro do Flow. Membro do Flow, meu irmão. É Jesus que tá falando ali, né? Pó! <laughs> os membros do flow. O é, que, que, que acontece quando você vira membro do Flow? Várias coisas. Primeiro você fica 200% mais legal. É, as mulheres vão jogar -se aos seus pés.